grupo teatral Jokere Endam. Zona norte, nordeste, no Torino, sì. Esatto. E che vi ascolta mai che entra la settimana? E ci vediamo. E ci vediamo? Tengo bene per la settimana. Ma non penso che la tarda. Bom dia.
chinga de uno para tu maita de lina a la tuya. Un contra de la comunidad, yo vi de la mujer. Es un último que la pasé. I primi timbri di famosa danno finanziamento, i primi di amargo, i finanziamenti, i fanno la nostra, un bello giornale, sempre un po' di tempo. Mi sembra una casa di sosa, una gente con la sua casa. La commissione, ma io mi sembra come se vuoi. Adesso, io voglio chiedere. Cantando a Cody Ray, esse é orgulho grande. Para mãe ainda me destino para Cody Empresário. Talvez Cody Ray pude vir bem contra, conseguir convencer que tenha talento. Virar para o baicar da Nacau de Rei. E como consigo de Rei? Através de uma amiga que está trabalhando, uma filha de Rei na Faciano amanhã, e disse um convite para poder baiar numa festa. Não tenho certeza? Eu estou a gostar de muito, né? Sim. Valeu, se acompanho. Ok, vamos lá. Valeu, se acompanho. Para mantenha, para todos aqueles que estarem presentes, nesse aniversário minha filha, que é a princesa Yasmin, com muito gosto e prazer, me entrego a voz à ossa,
en el palacio del rey. Le agradecí todo lo que hacía parte de mi reino y también que le pese dado continuar a pedir mano de Dios en la vida. También le falo músico, está autorizado para tocar. Le recibo esta data de aniversario. Alciburia princesa, Alciburia alteza. Oh, un feliz aniversario. Compartilha con médico bom amigos. Saúde y longa vida. Parabéns, babóa. Parabéns, Alciburata querida, Alteza, Alciburia, Princesa, compartilha com nós, Jumai, saúde e longa vida. Voy prima de princesa o y Burma. ¿Quién es prima? ¿Nome? Yo no me Solange. ¿Y una de la sombra, por favor? Jamil. Prazer, Lucio. De nada. Ok. ¿No estamos solo un bocado? No, obrigado. ¿Cómo está seco? Un bocado aniversario, pero más o menos te pienso en la paz. Não, nem foi, meu. Claro, é que se assentar, não está vestido. Precisava agora de número de telefone. O amigo de porque acabou de bolso. Ah, é? Algum coisa? Não, de nada, é um simples. Muito complicado demais. Mas não precisa de botar liga ou como eu podia dizer que é assim, não é que mandar não precisava de liga na minha vida. De onde você só para ter fone? Sim, simplesmente. Eu mal podia dar uma hora que eu podia até te chamar para não copiar. Ah, está bem, ok. Esquinha no meu.
restaurante. Ah, quem está aí? Como está? Tudo bem. Quem está aí? Já me estava, apoio. Já, você me disse que dia de aniversário, como sai? Como é que banda é amigo lá? Como é que está a ambiente na nossa festa em dia? E ele convida a banda para o pai. Mas isso foi no meio de um pouquinho. Ah, já. Está convidado? Está convidado. Ah, está bem, ok. Mas eu não sei se não comparar. Está em sério, mas ele é bom por isso também. Bom por isso também, é bonita, né? Bom, pera, vamos começar por convidar. Sempre, se você convida um, você tem que chamar bonita. Mais fixe, né? Está bom. Bom, pera, vamos mostrar uma coisa tão que nunca usa. Mas a usar bem de fecha com convidar. Mas por isso é elegante. Fazer a costa que ele é mesmo diferente. Está bom, bom, pera, vamos te mostrar. Ai. Não é de Eclipse? Já, Eclipse bonito. Apreciamento. Olha, Jamila, ali. Essa é a Sim, essa que eu me estou com de festa com o filho. Essa que eu não arranho a dona. Que dona se bonita está elegante. E ouro, né? Sim, e ouro. Guarda esse grito para dia de festa, né? Está bom, não guarda o grito. Que dona se bonita se bonita está mesmo diferente. Mostra. A boca eu não paro nem com mostrar ali, né? Nunca mostrar alguém. A pessoa que se vira assim. Ainda que tenha tido da minha luz, na cara da minha cola, na cátedra, a mostrar alguém. Obrigado. Muito obrigado. Está. Não vai na cara. Fazer que não. Guarda a brito, né? Está. Por isso, Rodan. Obrigado. És bonita, sempre está descobrindo o bem. Muito bom, Mas não tens a menina que vai fazer lá na casa, não tem esse tempo. Ah, e nunca tarde? Não, não tens a dia de festa, não nós estamos juntos. Mais tempo. Está bom. Passa bem. Combinado, está bem, vai ficar por baixo. Está bem, meu filho. Ok, está bom. Solange. Que eu ganho, Mulher de que era babili, tinha aniversário, boa de alço, uma boa paixão para o buquilho. O senhor, como a babi, que você estava nem a vinha entrar em cone, que até permite para a vista entrar na casa. Tu toma a entrar na casa, tudo tipo de liberdade dentro de casa, deve-se aqui, que isso é dentro do quarto. Mas é pior que a babi vem na conta. A gente deu quatro de conversa de cigarro, mas você não disse que a babi, ainda disse, ainda disse, ainda conta. A conta.
Sola. Sí. Vine a mamá. Mamá. Sí. La señora enamorada. Es un reino de rey. Familia de rey. Ya, filho. Toma muito cuidado. Tu família é rei. Bem família real. Tudo na filha de rei. Não fica à vontade. Você lhe conta com um livro caso. Era ni chavo. No, no, mamá. Fica la mano, ven, por favor. ¿Cómo estás? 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 Tem que ser uma voz com uma memória, sabe? A voz lá na Forácio. Quatro jovens assim que tem que ser. Vou chamar o Gabriel que te canta aqui, meu Zé, que canta aqui no aniversário. Gosta de aquela? Sim. Aquela agora é uma coisa que nunca escrevi. Ah! Aquela que eu mexo para cantar no negócio. Gosta de aquela? Uma pera não faz muito mais bonito do que aquela. Ah! Está. Gosta de sonho? Gosta? Sonho. Está. Vou falar pra você. Sim. Me faz um som mais bonito do que ela. Está. Imagina, a mana gosta. Desde que o dia que me encontra na cauda de aniversário concebi. Mostra a boa. Apaixonar um bambinho. Yeah. Contente, né? Contente, contente a música. Neste bobo é furtar em joia de Solange. Nasci quatro, nasci no gaveta nesse ponto.
Foi bom. Foi bom, né? Graças a Deus. Consegui assinar manga de contratos lá. Ah, é? É dentro da minha zona, tem hóspedes. Hóspedes? Deve ser. Yasmin? Bom dia, meu pai. E como é? Como é que está? Como é que está? Tudo bem. Como é que está, Tá, eu estava na facilidade. Algumas acertas com a minha linda. Ah. Tá, Lidia, mano. E como é, Lidia? Bom, mas tem que ir com isso, conta. Sou uma filha com filho. Lembra de que ela disse que o bimba lhe dia de aniversário? Lembra. Quem é que bimba toca no meu aniversário? Lembra. Não, e fiquei com a namorada minha prima. É sim, muita soma. Você vira as casas? Nunca se vira as casas. Como ele vira a conversa, nunca se vira as casas. E tem ainda aqui, nunca conta. Sou uma filha. Estava aqui já aqui, e era no olho, e daqui era a base. Acabei de falar mais para cá, porque ele é barra. Como é que ela vem do padrão? Aquilo aqui. E como se trocou o padrão? Aquilo agora com a minha mãe, vamos lá que vinha para cá. Vem para cá, vou para que te preocupa nunca na minha vida. É que estou contente que toda alguém com contrato é por ter confiança nele. Mediante rápido, rápido. Isso é possível. Só. Cabuja, mãe. Larga. Cabuja, mãe. Mas, minha joia, diga minha mãe. Minha joia ali, joia que usa a mochila que for com o Lina, minha mãe. A bota de coragem para confiança que eu tenho na bota, para minha joia, não vai correr. Espera que a Lina vem fazer um. A bota não tem que joia, porque eu só consigo ver que joia está. Tenha calma, tenha calma para explicar. E você fica com a boca, não me chegou para penar, que joia. Tenha calma, tenta apontar na boca. Não, não importa, para apontar, ninguém está tentando na minha calma. Ninguém está tentando. Ninguém quer entrar na minha cor, põe joia ali ou sai fora de novo. Como funciona assim? Acabou, não, sai fora! Sai fora! Sai, vai!
Solange. Sim, Titi. É sim, amor. Falei também que parei. Tico, mas nunca falei Yasmin aqui lá. Nunca nunca bebei que Yasmin aqui lá, Titio. Nem que joia cantava. Que joia, um coja. Nem que pula. Coja, Titio. Nunca se bebe nunca tamar. Quem que buda? Ninguém. O cara ninguém? Não, Titio. Como é que eles fazem na boa? Titio, um velho cadalo, um cabinho de onde é que pula, né? Você fica com isso? Não. E que? És homem, passa aqui uma hora. Vês agora. Tenho que bem contar ele. Que eu vou ter nele dele? Vou pôr fora, tá bom? Eu vou fazer aquilo, nem cá, nada aí. Tem paciência, nada que eu falei a Yasmin. Uma aí. Tem paciência. Yasmin e Montano, Yasmin e Carolina. Nunca fazia Yasmin. Tá no meu lado, tá? A boa, o lixo, olha que vai. Deixa-me estar junto na palácio. Olha que um viajão, qual lixo a música tem entrando agora aqui? Que tio, a minha curte que música. Bom, dá joia agora, cara. Entrega joia, então. Era, vem, tá lá. Uma, um minuto com não. Se quer treinar com segurança aqui fora, posso? Titi, eu vou fazer aquilo onde é que não vai ir com a mim. Onde é que não vai ir, Titi? Que pobre. E as minhas vêm de um tanque, Titi. Onde é que não vai ir nela? Ai, Titio!
A seguir tem um caso de busque sem que viola e bebe com cor. Caluga. E bebe o culto.